Estamos escondidos. Silêncio todos, inclusive eu. Quem fez esse barulho? Ah, fui eu de novo. E deles, infiéis, eu gostei logo de saída. Você odiou, comparado o quanto eu gostei deles. Cala a boca, tu é muito chato. Mas alguém tem arrepio na espinha? Não, ótimo. Então cala a boca. E aí, quem foi que sentiu atração pela minha pessoa? S'il vous plaît, pode voltar pro seu lugarzinho? Muito obrigado. Desfrutem de todo o meu esplendor. Nós só precisamos esperar até que estejam em sono profundo. Quanto tempo vou ter que esperar aqui? Não é nada pessoal, meu caro. É só que a gente é melhor do que tu. Qual é? Não sabe bater na porta? Eu podia estar pelado aqui. Quem quer bolinho, Ana Maria?